seja bem-vindo ao Paisageando. Quer transformar seu quintal num local agradável para receber familiares e amigos? Construir um deck pode ser a melhor solução. Além de criar um cantinho adicional para descansar e fazer refeições, ele também eleva a estética da sua área externa. Pensando nisso, selecionamos vários modelos de quintais bonitos com deck de madeira para inspirar o seu projeto. Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e ative as notificações. Toda semana, atualizamos o canal com novos vídeos. Madeira é um bom recurso para ampliar a área de convivência no quintal. Sobre essa estrutura, é possível criar um ambiente relaxante para conversar, ler, ouvir músicas e fazer refeições ao ar livre. Além disso, ele pode receber elementos extras, como um pergolado, móveis confortáveis, vasos de plantas, churrasqueira e tantos outros itens. O motivo para construir um deck de madeira no quintal é o efeito positivo que ele pode causar no valor do imóvel. Para isso acontecer, é necessário que o deck seja feito com madeira de boa qualidade, resistente ao sol e à chuva, como o ipê, cumaru e peroba rosa. Um deck bem bonito e construído com bons materiais pode destacar sua casa no mercado imobiliário, aumentando consideravelmente o preço da sua propriedade. Uma das vantagens de incluir um deck no quintal é a sua versatilidade. Ele pode ter qualquer tamanho e forma. Se o seu quintal oferece uma bela vista panorâmica, o deck elevado é uma excelente opção. Essa estrutura alta é muito utilizada em áreas externas de casas de campo. Além do deck elevado, também existe o deck nivelado, que fica mais próximo do solo. Esse tipo de deck é mais usado em residências urbanas.
piscina no quintal? É tudo de bom, não é mesmo? Para deixar esse espaço mais agradável e funcional, construa um deck de madeira ao redor da piscina. Desta maneira, você poderá colocar mesas, cadeiras e espreguiçadeiras para relaxar após um bom mergulho. Aí de casa, o que achou desses quintais com deck de madeira? Gostaria de ter um na área externa da sua residência? Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe com familiares e amigos. Tem alguma dúvida ou sugestão de vídeo? Escreva nos comentários. Todos são lidos e respondidos. Meus queridos amigos, obrigada por chegar até aqui. Grande abraço e até o próximo encontro. Tchau, tchau!